Olá, tudo bem? Sou o Dr. Rodrigo Lopes e mais uma vez estamos aqui no Pergunte ao Doutor. E hoje nós iremos falar de doenças cardiovasculares e o Covid. O que está influenciando em doenças cardiovasculares o Covid? E hoje, para brilhantar nosso programa, estamos aqui com o Dr. Vitor Hugo. Doutor, muito obrigado hoje por estar abrilhantando o nosso programa e você já é um convidado aqui da casa, aqui de várias entrevistas. Obrigado mesmo por você ter tirado esse tempo para a população de Três Lagoas e região. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Boa tarde, Rodrigo. Mais uma vez, obrigado pelo convite. É sempre um prazer estar aqui, ao seu lado aqui, procurando esclarecer algumas dúvidas sobre a parte cardiológica. Muito obrigado, doutor. E todo mundo pensa, né, gente, que o Covid pegava só doenças respiratórias, só o pulmão. E hoje a gente vê que pegam outros órgãos. Doutor, por que acontece isso? Quais são as doenças que mais são prevalentes após Covid? Então, assim, o Covid veio para dar foi um enigma, né, dentro da parte cardiovascular, né? Então, assim, o que nós tivemos mais acesso, o que nós, né, nos deparamos mais foi com as doenças inflamatórias, né, do muso do coração. Então, as miocardites, as pericardites, né? Então, isso teve uma relevância muito grande, principalmente quem já tinha uma cardiopatia estrutural já associada. E junto também as doenças tromboembólicas, né? Então, devido à propriedade do Covid, a parte genética dele, não tem nada comprovado 100% ainda. Mas, assim, nós vimos que eles fazem uma discrasia sanguínea, aumentando o número de coágulos, né, de trombo, né? Entendi. Então, assim, desenvolvendo mais embolia pulmonar, que é o infarto do pulmão, até mesmo o próprio infarto do coração, né? Então, assim, as doenças que nos deparamos mais no dia a dia com o Covid foi as doenças tromboembólicas, né? O infarto do miocárdio e o tromboembolismo pulmonar, que teve uma probabilidade muito alta. E mesmo sendo uma doença, assim, muito recente, né, doutor? Sim, sim. E pegou nós de surpresa exatamente por causa disso, porque nós nos deparamos com uma quantidade alta dessas cardiopatias e nós... Ninguém sabia o que era, mas nós tínhamos que tratar meio empiricamente para depois nós corrermos atrás para saber de onde estava vindo, por que estava vindo, né? Então, assim, então as miocardites, né, que é os processos inflamatórios do muso do coração, tudo tal, teve bastante relevância. E mesmo assim, doutor, aquele paciente que teve a doença há meses atrás, porque teve um surto, agora eu acho que está bem mais tranquilo, o senhor... acompanha no hospital, no consultório do senhor, mesmo aquele paciente lá que pegou antes, pode desenvolver essas doenças cardíacas lá na frente? Pode. Principalmente os pacientes que já têm uma cardiopatia estrutural, né? Então, sim, por isso que nós orientamos sempre esses pacientes quem já teve esse Covid, que tem algum, já teve infarto, tem alguma outra miocardiopatia, tudo. Tá sempre procurando o seu cardiologista, para estar sempre fazendo exames de rotina aí, para nós não sermos pegos de surpresa. Todo mundo que tem Covid pode ter um problema cardíaco? Pode ter, mas não é que vai ter, tá? Então, assim, a grande maioria não teve, não tem, tá? Ao contrário do que muitos disseram e dizem, tá? A grande maioria não tem. Só que pode ter. E nós focamos bastante, principalmente nos pacientes que já têm essas cardiopatias, como eu disse anteriormente. Esse paciente é aquele paciente que tem um risco, um gatilho a mais, exatamente. Então, esse paciente nós temos que ter um cuidado especial com ele para não deixar desenvolver alguma alteração secundária ao Covid. Doutor, sinais e sintomas, o que que o paciente tem que ficar em alerta, aquele paciente pós-Covid? Nós sempre nos preocupamos, lógico, com o quadro da falta de ar, né, com a dispneia. Paciente que às vezes tem alguma dor no peito, dor nas costas, uma dor mais importante, assim, é bom estar procurando um pronto atendimento, ou o cardiologista, ou o médico assistente dele,
Porque assim, Rodrigo, hoje nós é difícil nós quantificar o que precisa fazer, porque como o Covid é uma doença inflamatória, ela pode dar uma dor torácica que não seja pulmonar, que não seja cardíaca e sim pulmonar. Então nós orientamos o quê? Na dúvida, procura o médico, né? Para nós descartarmos com exames complementares, com outros exames, para quê? Para nós chegarmos a uma conclusão. Se é, vamos tratar precocemente para não desenvolver e não piorar, e não progredir essa doença. Se não for, vamos tratar outra patologia que é uma pleurite, uma inflamação do pulmão, alguma osteocondrite, alguma coisa assim, que não seja cardiológico. Então, assim, os sintomas são bem... É um leque muito grande, até mesmo porque é uma doença pulmonar que é um fator de diagnóstico diferencial das cardiopatias. Não, né? E o que o senhor está me falando, doutor Vitor Hugo, é que eles pegam os vasos, pequenos vasos é onde que dá esse probleminha. Exatamente. E o nosso organismo inteiro é coberto de vasos, né? Exatamente. O que irriga é o que dá a nossa a vida. Gente, fantástico hoje esse programa. Um minutinho para o nosso intervalo. Dr. Vitor Hugo falando das doenças cardíacas após Covid. Um minutinho só.